Era necessário que o Filho do Homem seja levantado também. Aleluia. Jesus sabia que ele ia morrer. Levante a mão. Mas sabia que ele ia ressuscitar. De aleluia. 28 de Mateus. Só para terminar. Aleluia. O terceiro dia glória de madrugada. Glória a Deus. Aleluia. O terceiro dia de madrugada. Aleluia. Maria, Deus, sua mãe. Aleluia. E Maria Madalena, qual expulsaram 7 demônios. Glória a Deus. Vai aleluia, até a segunda. Aleluia. De longe, eles veem um ser todo de branco, resplandecente. E aquele ser, quando ela se aproxima aproximadamente, não fez medo. Aquele ser sentado sobre o túmulo que já estava aberto. Glória a Deus, aleluia, aleluia. Quando aquele ser olha para Maria, as duas Maria, ele pergunta: por que buscai aquele que vive? Se você é cristão, se você é lavado, se você é remido, se você foi perdoado pelo sangue de Jesus, e Jesus já fez uma obra na tua vida, quando a eternidade falar isso aqui, você dá um glória. Ele não está mais aqui. Ele já ressuscitou. Diga glória a Deus, amém. Ele já ressuscitou. E
está indo a caminho de Jerusalém. Quem crê que o teu Jesus está vivo? Quem crê que o teu Jesus está vivo? Ei, você tem motivo para andar de cabeça erguida. Aleluia, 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 aleluia. Que Deus possa abençoar a sua casa. Que Deus possa abençoar a sua vida. Possa abençoar a sua família. Você tem motivo para se alegrar. Você tem motivo para andar de cabeça erguida. Você tem motivo para andar com um sorriso no rosto. Teu Jesus está vivo. Thank you.